Possivelmente vazou o título do próximo filme do Wolverine, Wolverine 3. Quer saber qual é? Depois da vinheta, assistiu o vídeo até o final, se inscreve no canal. Roda rapidinho. E aí, pessoas e não pessoas, coisas e não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds, fãs e não fãs de Wolverine? Todo mundo já conhece o próximo filme, né? Vai sair, vai ser o último do Hugh Jackman e até agora só é chamado de Wolverine 3. Mas o título possivelmente já pode ter vazado. O Screen Crush e o Game Zone estão garantindo de que o título seria Weapon X, que quer dizer Arma X. Faz até muito sentido. Mas nós, fãs, estávamos esperando alguma coisa ligada a Old Man Logan, por conta da barba do Hugh Jackman, tá grisalha, os personagens que já falaram ali que vão entrar na trama. Só que Arma X faz tanto sentido, por quê? Porque nos outros filmes que o Wolverine aparece e nos desenhos, é muito ligado àquela questão do projeto Arma X, que é o projeto de inserção de adamantio no esqueleto do cara, né? E até no X-Men Apocalipse tem um pouquinho dessa história. E também pelo fato de terem dito que a X-23 vai estar no filme e tal, então faz bem muito sentido mesmo. Por enquanto a gente está só na expectativa, mas a qualquer momento pode sair a confirmação e a gente volta aqui para falar disso aí. Enquanto isso, curte, compartilha, se inscreve e vamos saber se eles acertaram ou não, né? Até a próxima e tchau!